Ó, na 1500 eu, soleiro e pingadeira, eu ia parar na 1500, tá? Eu não ia passar mais lixo.
Economizar tempo e economizar lixa. Já tá top, ó. Ó. Daí, mas passa as outras aí. Não, não precisa nem passar cera. Daí que eu falei pra ela, se fosse minha marmoraria, eu pararia na lixa 1500 pra soleira e pingadeira. Balcão, passa todas. Pra quê? Economizar lixo, economizar tempo. E é isso aí, né? Do jeito que... Aqui, o rebolo. Não. Fresa. Foi tudo. Lixa 100. E daí as outras lixas, 200, 400... 800, 1500, 3000 e buff. Quando chegou nessa aqui já deu.